Ajuste 1011. Corrigindo, ajuste 1011. Mike, só confirmando, o senhor vai sair pelo portão Paulínia com 2 a bordo? Cirrus PP-2, saída pelo portão Paulínia. Certo. E aí, pessoal? Decolar, pousar, sair do voo, voltar do voo. Reporte na vertical do portão Paulínia, aos terminais. Pronto para decolagem 134. Adiciente. O vento 070 graus 04 nós. Reporte fora do solo. Cortará fora do solo, Mike Eco Lima. Fora do solo, Mike Eco Lima. Adiciente, Mike Eco Lima. Reporte na vertical do portão Paulínia. Cortará ingressando no portão Paulínia, Mike Eco Lima. Base, final, 34 mais Lima e Califórnia. Sim, você, Botuvo. Obrigado. Achou, travou, final 34 mais Lima e Califórnia. Pouso completo. Hangar 31. Lima é um uniforme no solo. Levanta 34 Manaus, Lima é um uniforme, visual como aeronave, acho que é o Céu Vitor entrando na 200.